A gente fica por aqui. Muito boa noite para você. Eu te espero amanhã. Tchau. Amor, não vou deixar você sozinha. Vou te dar muito carinho. A crítica na TV. Oferecimento Preda Oi. Seu café da manhã, bem informado, é no Correio da Manhã. Com Jaceline Marques e Paulo Neto.